Olha esse bannerzinho, rapaziada. O que, que nós queremos aqui, chat? Zhongli. Zhongli. Xinyan. Sempre quando tiver um banner no jogo, um banner novo, um banner da hora, um banner que te interesse, vai ser pelos 4 estrelas. Nunca vai ser pelos 5 estrelas. Porque os 4 estrelas, eles são o mato, né? É o que vai mais vir ali, é o que mais vai dar ali, quando você estiver tirando, é o que mais vai aparecer. Então, o mato é o foco. Eu quero Xinyan, Xiongyun e Razer C6. Esse é o mato. O Zhongli é a consequência do mato. Pegou de primeira? Olha, eu acho que eu vou atirar de um em um, porque eu sou cagão, né? Aí já viu. Olha lá. Eita, ripou, rapaziada. Pegou com 10? Pô, como que tava a contagem mesmo? Eu não lembro a contagem que tava, mano. Deixa eu ver aqui. Ah, 6, 12, 15. Então, 16. Conta aí, chat. Conta aí, mano. 16. Vai contando. 16, 17. 17. Olha lá. 18. 18. Pô, bem que podia vir com menos, né, mano? Podia vir com menos, cara. Seria tão bom se viesse com menos. 19. Ip. 10 em 10? Não, cara. E 10 em 10 o quê, cara? Eu esperei 3 meses pra poder dar esses tiros e vou atirar de 10 em 10 e acabar com a minha alegria, com o meu momento? Não acabo. Quem tem pouco, atira de 10 em 10. Quem tem muito, atira de 1 em 1. É isso. Pra poder fazer... Tipo, eu sou sommelier dos tiros, cara. Eu sou um sommelier de tiros. Eita, flopou. Vamos pra mais um aqui. Madali. Oh! Ah, não! Meu Deus, cara! Mais um livro desse? Ô, tá refino 10 já o meu livro do Indolentes, mano. Não que seja um livro ruim, né? Indolentes é bom pra Ningguang. Mas... não tem refino 6, né? Tá, mais um. Ó! Flopou. Ó, perdemos... 10 em 10, velho. Aposto que a Jessica barra o cartão e você só tem esses tiros aí. Ô, caralho, vazou, mano. Vazou, rapaziada. 99. Vazou, 0, mano. 0, 0. Vazou, volta, volta, volta. Ó! Oh! Ah! Cara, que falou. Pô, alguém tá contando? Como que tá a conta aí, chat? Tá no 24? Alguém tá contando? 23? Vou comprar mais um tiro aqui, peraí. É... aqui, ó. Cara, vai vir com pouco, mano. Eu tô sentindo. Vai vir com pouco, rapaziada. É dali. Ah, não! Ip. Opa. Mais um. Ó, por favor, senhor. Flopou. Flop. Mais um. Flopou, cara. Tem alguém contando? 26. 27. Pô, tá ruim, hein? Quem que falou que o hate tava bom, mano? Tem alguém do chat aí que falou que o hate tava bom, cara.
Eu? Que mentira, cara. Eu nem falei isso. Velho, vai de 10 em 10 logo. O chat inteiro tá dormindo aqui. Cara, mas ninguém se importa, mano. Se fosse tiro de vocês, vocês atirariam 10 em 10. Esse aqui, ó, é muito investimento, cara. Eu vou atirar de um em um. É isso. Olha lá. Se liga. Cara, eu não acredito. Mais um flop, mano. Mais um flop, vai dali. Meu Deus! Ah, mano. Nossa, rapaziada! Ô, tirar de um em um é muito melhor, cara. Conseguimos a gasosa. Beleza. Ah, já dá para já, não dá? Já dá para parar, cara. Já dá pra parar, não dá não? Caramba, conseguimos ela, mano. Tá, né? Tá bom já, né, mano? Tá bom, né, chatinho? Ah, não tem ninguém vendo mesmo? Tá todo mundo dormindo, cara? É, tá bom já, né? Bora lá escalar uma montanha. Tirei a mona, tô feliz demais. Morra, Zung, morra imediatamente. Tá bom, cara. Já tá bom, né? Não tá não? Tá bom. Ó, o Gabriel falou que tá bom. Tá bom. Lumei. Mas o hate tá bom mesmo, velho. Fui dar 13 tiros aqui até sumir um personagem da conta. Tá bom, cara. Olha lá que coisa linda. Ô, oh, ela é lindinha, né, cara? Lumei, que tiros são esses aí? Ai, meu Deus, ela ficou assustada. Qual evento você está conseguindo eles? Porque pelo que eu lembro, você disse que era Frey. TW. Play. Hashtag Sonica Rocks estava certo. Abaixa a mão pra mim! Ô, oh, caralho. Oh, obrigado. Para te dar sorte, seu gostoso. Qual é, Kernos? Obrigado. Deixa eu atualizar a live aqui, mano. É 47. Obrigado, Kernos. Você é um lindo, maravilhoso. Olha isso daqui. Que lindinha, né? Pegamos ela. Ó, então já consegui o que eu queria. Ó, vai dar mais um tiro. Vai dali. Eita, falou pouco. Ela tomou um susto com esse velho brocha. Eita, hippie. Mais um. Você só deve parar quando pegar uma Amber. Pô, eu nunca peguei Amber, eu acho. Não, já peguei uma vez, eu acho. Uma vez só. Bora mais um tiro aqui, ó. Aí, ó. É um tiro? Ah, cara. Não vem, mano. Eu queria vários Net 4, mano. Só o flop. Arco de curvo. Meu ovo. Pô, como que tá os tiros no banner da arma? Deixa eu dar uma olhada aqui no histórico. Como que eu tô na arma aqui? E6. Abaixa a mão pra mim! É, porra. É, arma. N arma, né? Dois tiros e um Deluxe Tox. 3 meses feito MJ. Ô, oh, é nóis, Luiz. Obrigado, mano. Obrigado pelo seu subzinho, seu lindo. Abaixa a mão pra mim! Maravilhoso. Meu Deus, Gabs também, cara. Não importa o jogo, esse velho sempre me anima. Salva pra SJC aí. Ô, oh, um salve pra SJC aí, mano. É São José dos Camps, mano. Tamo junto, rapaziada aí. É nóis. Obrigado pelo carinho. Cara, a banner da arma flopou, mano. A gente já catou uma arma aqui já, ó. Muito perto. O banner da arma flopou, eu acho, hein. Deixa eu tirar aqui. Caramba. Lumeia tarde. Vocês não precisam de Inat 5 chat. É besteira, Lumeia, agora. Ou queria um monte de Inat 5 chat, Lumeia fiditando. Não, não, mentira, cara. Eu falei, cara, você atira pensando no Net 4. Eu tô atirando pensando nessa minazinha aqui, ó. Mas ela não tá vindo, mano. NA. Como que tá a contagem aí? 36? Eu vou de 1 em 1 até o 40. Aí no 40, a gente atira 10 até o 70. Aí no 70, a gente chora, cara. A gente vai no 1 em 1 ali chorando. Em prantos. E é isso. O que vocês acham? Só as armas flop. Pô, eles podiam atualizar essas armas, né, cara? Sei lá, botar umas Net 3 boas aí.
No 40, no 40. Não percam a conta. Esse é o 40? Oh, meu Deus! Ah, não, Razor, não. Tem que vir a Xiongxiong Liang Li, cara. Esse foi o 40? Esse é o 39? Sejam honestos. Sejam honestos, cara. Esse era 39? Quarenta é agora. Eita. Arco do Corvo. Arco do Corvo é legal, né? Agora, a gente vai até 70. Vamos até o 70. Olha lá. Ai, por favor, jogo. Abaixa a mão pra mim! Qual é, Jeff Zero? Salve, velho. Salve, chat MJ. É nóis, mano. É nóis. Obrigado, Jeff. Obrigado, seu lindo. Vou atualizar aqui. 50, mano. Eu pego que a contagem tá errada, né? Oh, mas obrigado, Jeff. Obrigado, cara. A nossa contagem de subir tá pior que a dos tiros, cara. Tá tudo errada. Flop. Flop. A gente não pegar no 76, mano, aí acabou o sonho. Ah, não! Não, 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 não. Não é arco, não é espadão, não é espadão. Ai, a Shanian, não é? Não é espadão, cara. Não, não é espadão. Putz. Ó, tirar de 10 é o mó furada, cara. Espadão é capa demais. Compra mais 10 aqui. Ó, tá acabando nosso tiro, hein? Ó! Oh! 60? Ai, meu Deus. Todos. Aí, aí, pô, a velho de Luke com 20 tiros morra. Rex Lapide morra imediatamente. Rex Lapide. Rex Lapide. Oh, meu Deus. Xiongyun é legal, hein, mano. Salva pra Japinha aí, ó, véi. Xiongyun é da hora, hein, mano. Cara, é pior da Xianyang lá, mano. Umas cópias dela. Rodar bonito. Rodar o fino. Tiling. Aff. Ah, me dá mais um Net 4, mano. Olha que flop. Já estamos uma constelação do Xiongyun. Agora é o tiro 70, né? Se vocês contaram direito. É o tiro 70, mano. Agora é 70. Cara, estamos chegando lá, chat. 76 e um sonho, hein? Pog, cara. Mais um Xiongyun. Oh, podia vir a Shanyang lá, né? Trollou, mano. Dali. Ok. Flop. Meu Deus! Cara, fechamos o Xiongyun, mano. Eu acho que fechamos ele, cara. C6, rapaziada. Xiongyun. Olha isso! Ali. Ali, família. Pô, oh, fechamos ele, eu acho, hein. Fechamos, hein, rapaziada. E agora? Agora é o momento que o filho chora. E o filho chora e o filho chora. Agora é de um em um, chat. Agora é de um em um. Tá faltando 6 tiros. Pro 76, segundo as contas do chat. Ai, é. Não. São 6 tiros. Quanto que dá 6 tiros? 1.200? Sei lá. Vai, cara. Falta 6 tiros, mano. Um. Ai, por favor.
Oi? Net 4? Como assim, mano? Nossa, rapaziada! Olha que delícia! Já temos uma constelação dela. 73. Cara, vocês contaram certo? Oh, vocês contaram certo, cara. Ai, que medo, mano. 74. Vocês contaram certo, né? Vocês contaram certo? Tá no 64? Mentira. Não, quando eu der 66, eu atiro mais 10 se não vier nada. 65. Meu Deus! Pô, dois net 4 em seguida. Ah, não, não acredito que veio indolente. Tomar no cu, mano. Indolente de novo. Ai, podia... Olha, eu perdi chance de pegar duas constelação, cara. Os três net 4, mano. Por causa de indolentes, mano. É agora, chat. Se tiver, cara, se tiver no 75... 76 é agora. Contaram errado, mano. Puta merda, vocês contaram errado, cara. Caralho, vocês contaram errado, chat. Vocês contaram errado, eu acho. Vocês contaram errado, mano? Não acredito, vocês são tapados, hein, mano. Vou ter que mandar 10, cara. Acabou os cristal, mano. NA cristal, vou ter que comprar na loja. O chat trollou meus tiros, cara. Cadê a loja? Caralho, vocês trollaram o chat. Não, no histórico não aparece, cara. Não, no histórico não aparece. Vamos ter que comprar cristal aqui, mano. Falta um? Falta três? Comprar três. Caralho, vocês trollaram meus tiros. Vocês contaram errado. Olha lá. Tem certeza? Cara, vocês contaram muito errado, mano. Vocês contaram muito errado, cara. A ver, mais um. Meu Deus! Oh, boy! Caralho, vocês contaram errado, hein? Olha a matemática aí, a da quarentena tá bonita, hein, mano? É isso, rapaziada. É isso. É isso. É isso. Conseguimos, cara. Conseguimos. Zong Rusbandolica. Só agradece, cara. Só agradece, chat. Só agradece, chat. Olha que banner mais lindo, cara. Deixa eu ver aqui. Deixa eu fazer os catados aqui, ó. O que a gente conseguiu nessa summonada incrível? Ó, conseguimos fechar o Chongyun. Olha isso. Chongyun C6. Lumei, que banner é esse? Em 20 tiros tirei uma mona e nós 30 veio esse gosto do Zhongli. Acer C2. Chan Chung Lang ali, ó. C1 flop. Pô, aí sim, hein, rapaziada. Aí sim, rapaziada. Meu Deus do céu. Isso que é um Net 5.